Quando nós chegamos aqui em 1969, aqui nessa comunidade, como agora é conhecida, que era Igarapé do Inglês, só existia dois moradores. Era luz de lamparina. Era um pavio dentro de uma, tipo uma lata, e a gente acendia o fogo, era o tipo de iluminação. Não tinha energia aqui. Só passei a ter energia quando meu pai, que foi o fundador dessa comunidade, fundou a comunidade. Tinha que ter uma comunidade. Não vinha um motor de luz, prefeitura, nem governo, não dava para uma pessoa. E aí, nesse momento, quando nós estávamos no Saracana, nós não tinha energia. Aqui. Era na luz de lamparina e luz de vela. Era assim. Não, nunca teve. Eu vim ver energia elétrica já quando eu vim morar aqui no Inglês. Com quantos anos? Eu acho que eu tinha uma base de uns 20, 22, por aí assim, 23. E tinha aqui um grupo gerador, né, que era motorizado a diesel. Aí toda noite a gente funcionava ele, das 6 às 9 da noite. E mal a gente conseguia manter uma televisãozinha, né? Porque o motor não suportava outras coisas, né? Geladeira, essas coisas, não tinha condições de ter. Olha, quando a gente perguntava para as comunidades, logo que a gente chegou aqui, quais eram as prioridades de soluções para elas, a energia estava entre as três. Primeiro era saúde, educação e energia. Eu aqui, quando trabalhava antes da energia aqui, eu comprava gelo para manter refrigerante, às vezes eu trazia frango para vender, era calabresa, mas o gelo era muito caro, o lucro da venda ia tudo no gelo. E assim era uma despesa muito alta para mim, para poder ter assim uma comida para guardar, uma água gelada. E às vezes o gelo acabava, não tinha de quem comprar, e eu ficava sofrendo, tendo necessidade assim, de ter uma coisa gelada, e não tinha como. Examinando malária, eu já trabalho há 14 anos. Mas antes, para mim, era um sufoco examinar uma lâmina. Porque a doença não tem hora, né, nem momento para a pessoa adoecer. Então, quando ela chegava aqui de manhã, no caso, quando meu marido não estava, era um sacrifício. Eu tinha que aperrear os outros, né, para funcionar motor de luz para mim poder conseguir examinar a lâmina e dar o diagnóstico da pessoa na hora, né. Ao identificar uma série de problemas na questão de energia, desde a questão do funcionamento dos geradores até a questão de segurança, surgiu a oportunidade, né, de ter um parceiro que pudesse implementar um projeto experimental ou piloto que fosse de baixo impacto, que usasse menos diesel, mas que pudesse aproveitar mais a questão da energia solar, e foi aí que surgiu a oportunidade dessa parceria com o Schneider. Thank you.
tem a luz do sistema solar, né? Então hoje já melhorou bastante. Nós temos água, poço artesiano, que antigamente nós não tínhamos. Vocês que subiram aí a lonjura, era essa lonjura que a gente tinha que carregar água para manter a casa, assim, porque nós não tínhamos poço artesiano. Quando uma vai, por exemplo, quando a luz para tudo vai embora, nós temos a energia solar. Então nós não perdemos o alimento, nós temos a água do poço, nós podemos ir assistir a televisão, o jornal, mantém informado coisa do nosso país aqui dentro da comunidade. E a proposta não era só implementar um projeto piloto que pudesse ser demonstrativo. Também veio acompanhado disso a questão da formação. A gente queria que aqui dentro dessa unidade as pessoas aprendessem a mexer com esse tipo de sistema e que essa capacitação também pudesse, para alguns deles, permitir arranjar emprego em outro lugar ou até atender dentro da comunidade. Ah, no momento, nós estamos trabalhando carpintaria na pousada, onde exerço a função de carpinteiro e agora eletricista também. Porque foi implantado o sistema Vila Smart e eu fui uma das pessoas escolhidas para fazer a capacitação da baixa tensão e tomar de conta do Vila Smart também. Aqui são as placas solares que carregam os bancos de bateria para jogar a energia 127 para a comunidade. Aqui é o quadro de distribuição, onde tem os fusíveis. Bateria de 12 ampere-hora cada uma, são 24 baterias. É de onde se transforma a energia de 12 volts para 127. Aí daí recebe os 12 volts e transforma em 127, onde a gente tem energia para distribuir para geladeira, televisão, ventiladores. Sair de 4 horas de energia para 18 ou 24 horas, para eles foi um avanço que não tem como medir o tamanho do avanço, né? Então a gente vê um nível de satisfação. Esse projeto é um modelo de que não precisa ter que fazer grandes ramais para atender pequenas famílias, mas você pode levar um sistema desse, que, claro, no início tem um investimento maior, mas que a longo prazo vai gerar benefícios para as famílias e para o meio ambiente, se eu não tenho dúvida. A gente já consegue até ter melhores condições de vida, né? Porque hoje em dia a gente já tem um ventiladorzinho, né? Que antes a gente não tinha, porque não, às vezes a gente tinha até uma... como comprar, mas comprar para quê, né? Se a gente não tinha como utilizar, né? E hoje a gente já pode ter um ventilador, né? Através do sistema, né? A luz para todos veio depois do sistema, né? Também foi um privilégio para a gente, mas primeiro foi do sistema solar que nós tivemos. Então a gente já tem vários privilégios, temos máquina de lavar, roupa, né, que antes nós não tínhamos, tínhamos que ir na beira mesmo, né. Aí, falando de novo, a importância da energia, que olha só, para nós ter essa água, nós precisamos de energia para ligar o poço. E aí, para nós gelar, nós precisamos da energia para gelar na geladeira. Para você ver a importância que nós temos. Sem energia, nós não temos. Nós não conseguimos nem ter a água em cima da terra, que o poço é lá embaixo, na mão fica ligado. Então, tudo isso, o nosso poço artesiano é só na solar. Que é para não estar trocando de até um fio do outro, até porque essa bomba ela é muito sensível, ela pode queimar. Então nós deixamos só no sistema e aí com um sol desse. Como é um sistema que não consegue
atender grandes demandas, então foi possível a gente discutir que alguns equipamentos que são de potência maior não serão utilizados nesse sistema. Então, priorizaram as questões mais coletivas para o uso da energia, como é o caso do poço, de água, espaços comunitários e regras bem claras, por exemplo. Aparelhos como chapinhas não é permitido, porque o sistema não permite. O que mais mudou da energia elétrica, porque tinha vontade de assistir televisão e consegui. Ter uma freezer, também consegui. Isso foi a da luz elétrica mais importante. E quando foi esse ano já eu comprei a minha, tá aqui minha filha, graças a Deus. Até agora eu não perdi nada e acho que não vou perder não. Em 2050, a gente acredita que muitas coisas podem mudar. E essa mudança, se eu não conseguir ver mais, a gente espera que seja uma mudança para melhor. Com o nosso sistema aqui, a gente espera que aqui também se evolua muito e muito mais. Nossa indústria é uma indústria eletrointensiva. Então, o fator energia é um dos fatores mais importantes para a nossa unidade. Se vocês têm uma ideia, esse fator representa 60% do custo da nossa unidade. Por isso, em 2010, aliado às metas da ABID, né, que é para a gente reduzir 5% do nosso consumo energético em 10 anos, nós formamos grupos de melhorias, grupos de qualidade, multifuncionais. E esse grupo trabalhou muito forte no fator energia. Então, nós trabalhamos em três pontos importantes. A redução da eficiência do consumo de energia elétrica, de energia térmica, que é o óleo, e também com a água. A água, que também, além do fator ambiental, trouxe para a gente também uma economia de energia grande. Quando a gente fala em sustentabilidade, a gente sempre pensa no tripé de econômico, social e ambiental, né? Então a empresa resolveu criar uma área de sustentabilidade que pudesse juntar e dar mais foco nesses três pilares. Os temas de água, tema resíduos, tema emissão, né, de gases de efeito estufa e energia são temas importantes a serem tratados. Então a gente definindo onde a gente está em cada um desses temas e definindo onde nós queremos chegar, então fica fácil, os funcionários da empresa como um todo, os colaboradores, eles começam a entender onde todos nós queremos chegar, fica fácil da gente desenvolver uma estratégia. Um concurso que teve esse ano para a redução do consumo de energia e eu contribuí com várias ideias, eu ganhei pelo maior número de ideias e foi muito bom ter participado do concurso porque a gente contribui para a redução do custo de energia e isso abre uma oportunidade para que os funcionários comecem a pensar, a refletir, né, sobre os nossos insumos energéticos, água, ar comprimido, então foi muito bom. Energia é um recurso natural, né? E dentro desse recurso, dos temas que são críticos para a empresa, energia é um tema. A nossa empresa, ela é eletrointensiva, né? Nós consumimos muita energia, então a redução do consumo de energia e, consequentemente, a melhoria da eficiência energética, produzir mais consumindo menos energia, é importante para a empresa, né? Thank you.
indústria é uma indústria eletrointensiva. Então, o fator energia é um dos fatores mais importantes para a nossa unidade. Para vocês terem uma ideia, esse fator representa 60% do custo da nossa unidade. Com toda a eficiência que nós fizemos, com esse grupo reunido diariamente, trabalhando só em termos de gestão, nós conseguimos aumentar a nossa produção em 5%, tá certo? De catodo, e além disso melhorar a nossa eficiência em 3%. Como é que foi feito isso, né? Isso foi feito a gente transferindo energias que antes não eram produtivas em horários que a energia é mais cara, no horário de ponta, para energia produtiva. Além disso, nós trabalhamos no nosso controle do processo, isso nos levou a controle de temperatura, acidez, melhorar os nossos contatos elétricos. Então isso nos deu um ganho muito grande. A gente tem um grupo de EMC, a gente desenvolveu uma mudança em um sistema, no equipamento, para poder melhorar a eficiência nossa de estripamento, para a gente ganhar ritmo no estripamento. Essa foi uma ideia que a gente teve lá. A outra fator que tivemos, como já disse, foi a captação de água. Nós fazemos captação da água aqui no Rio São Francisco. Em 2010, nós fizemos um Kaizen para redução do consumo de água na fábrica. Nós tínhamos uma captação em torno de 560 metros cúbicos hora. E em 2010, já com a implantação de alguns projetos, nós reduzimos a captação para um patamar de em torno de 440 metros cúbicos hora. Esse trabalho, além da economia, além desse fator, né, ambiental, que é a retomada de água do São Francisco, nos levou a uma economia de parar um sistema completo de captação. Então já veio também junto com isso a economia da energia elétrica. E temos também incentivado os funcionários a participarem. Mensalmente a gente realiza uma blitz no consumo de água. E o objetivo é a gente estar identificando as oportunidades de redução de consumo de água e também os desperdícios. Trabalhamos também com óleo. Na nossa unidade, nós temos 6 caldeiras. E depois desse trabalho, hoje nós trabalhamos só com 3 caldeiras. E é dessa forma que a gente tem trabalhado nesses últimos anos, disseminando essa cultura e apresentando para todos os funcionários, né, e discutindo com eles como a gente pode chegar nas metas de longo prazo, por exemplo, de reduzir consumo de água, reduzir geração de resíduos, reduzir as emissões e melhorar a eficiência energética. E colocando uma meta, todos se mobilizam para melhorar. Então as ideias aparecem e o nosso papel como líderes é exatamente incentivar e apoiar os funcionários nesse caminho. Nós tivemos uma grande participação, foram 100 ideias. Isso é bom porque incentiva os funcionários a participar e a contribuir. E a gente vê a satisfação, né, deles contribuíram, foram várias ideias, foram ideias muito boas, foram dadas ideias para redução com o consumo de bombeamento, até ideias para utilizar energia solar. A gente fica mais valorizado, a gente vê uma valorização maior na opinião do funcionário, né, do operador, está no setor, ele mesmo consegue desenvolver, se tem ideias para poder modificar ou melhorar o nosso sistema, né, a gente conseguir alcançar os nossos objetivos. Assim, dentro da empresa, de funcionários que levam esse conceito que eles aprendem, essa cultura que eles aprendem aqui dentro, para a vida do dia a dia, para suas casas, para suas, isso é natural, isso realmente acontece. A gente não deixa lâmpada acesa nos quartos, nos cômodos, sem necessidade. Lá na minha casa, a gente usava muito computador e a televisão ao mesmo tempo, né?
E hoje a gente não faz isso mais. A gente tem um momento da família, tá usando a televisão ou o computador separado. A menina, minha menina participou aqui do programa ambiental e ela levou isso para casa também. Ela comenta quando eu falo alguma coisa sobre a gente controlar o consumo, ela comenta sobre isso, que ela participou e vivenciou isso também aqui dentro da fábrica, né? É até engraçado, eu consigo acompanhar com minha família assim, os gastos que a gente tem de energia, de luz, e a gente tem uma planilha no computador e todo mundo consegue acompanhar. Até bacana, a gente consegue levar as ideias aqui dentro da fábrica para casa, né? Assim, a gente controlar, se tem que reduzir aqui, o que tem que fazer. É muito bacana. Hoje, o empresário, se ele não acompanhar esses novos tempos, ele não tem condição de continuar. Então, acho que as empresas, elas hoje têm consciência disso, da importância do papel delas na sociedade. Eu vejo que as pessoas hoje estão muito mais mobilizadas para a melhoria das questões ambientais e das relações sociais do que estavam no passado. Então eu vejo que essa mobilização, ela com certeza vai ter um impacto positivo a longo prazo, né? E eu acredito que antes de 2050 a gente vai viver um Brasil bem melhor, né? Eu acredito que antes de 2050. Mas sem dúvida, 2050 a gente vai estar com relações sociais e as questões ambientais muito mais bem resolvidas do que a gente tem hoje.